passarão os milagres de Rio. Aqui é a mesa da biblioteca. Baús que pertenceram ao Padre Cícero. Cadeira do Padre Cícero.
Maria do Padre Cícero, Beata Maria de Araújo, Mesa do Padre Cícero. Candeeiro do Padre Cícero. Pilão, pilões que pertenceram na cozinha do Padre Cícero, bom dia, moço, canalzinho do YouTube, viu? Antônio Bandeira e família, viu? Antônio Bandeira e família, viu? Dá uma olhadinha lá, viu? Museu Cívico do Padre Cícero. Enquanto o pessoal apronta aí o Memorial Padre Cícero, né, pessoal? Porque as coisas da vida de Juazeiro Norte, do Padre Cícero, tá lá na Prefeitura Municipal, né, moça? No shopping agora, né? As coisas antigas dele, né? Só vai pra lá pro memorial quando terminar lá, né? Por enquanto, né? Pronto. Fica dois lá no YouTube, viu? Antônio Bandeira e família, viu?
dia 20, né, pessoal, do Padre Cícero Romão Batista, ele nasceu realmente na cidade de Crato. E veio com sua família, né, pessoal, do Juazeiro do Norte, do colégio Carajeiro, do colégio Diocesano de Cajazeiras, a sua primeira missa em Juazeiro do Norte, na Matriz Nossa Senhora da Luz. Aqui são os remédios, né, pessoal? Remédios caseiros que ele fazia. Aqui, pessoal, é a cobra. Quem já vem do Museu Cívico do Padre Cícero, vocês vão encontrar essa cobra aqui, viu, pessoal? Essa cobra é um ícone da casa. A pessoa que trouxe afirmou que estava desarmado na floresta e encontrou essa cobra em perigo. Ele se valeu do Padre Cícero e conseguiu matá-lo. Ele matou a cobra e encheu de ouro e pedras preciosas para pensar pela Receita para passar pela Receita Federal. Utilizou-se do pretexto da graça alcançada E trouxe para o Juazeiro, e esvaziou e fez fortuna. Cícero interceder para que seu plano desse certo. Olha aí, pessoal, a história da cobra aí, viu, pessoal? A serpente. Pessoal, agora eu vou mostrar aqui o quintal, viu, do Museu Cívico. Canal Antônio Bandeira e Família, do Museu Cívico do Padre Cícero Romão Batista, mostrando a sua verdadeira história aí, viu, pessoal? Para todos inscritos do canal Antônio Bandeira e Família, mostrando o Juazeiro do Norte. Aqui, pessoal, é o quintal da casa, viu, pessoal? Tem aqui onde ele fazia as missas dele aqui, viu, pessoal? Aqui a capela.
obrigado, viu, moço? Até mais, obrigado, viu? Já vem com o canal aí. Bandeira e família. Lá no YouTube.